Pronto, meninas. Sejam todas muito bem-vindas. Obrigada, Vanessa. Obrigada. Bom, gente, boa tarde a todos. Boa noite para quem está aqui na Europa. Eu gostaria de dizer a vocês que hoje nós estamos fazendo uma live com o pessoal que faz parte da exposição de artes visuais. Pronto, meninas. Sejam E todas muito bem-vindas. Olha aí, só um minutinho que eu tenho que desligar lá. Obrigada. Bom, gente, boa tarde a todos. Boa noite para quem está aqui na Europa. Eu gostaria de dizer a vocês que hoje nós estamos fazendo uma live com o pessoal que faz. Pronto, vamos voltar aqui. Essas falhinhas técnicas acontecem. Pronto, gente. Então, como eu estava falando anteriormente, nós estamos ao vivo aqui com algumas artistas e também com a galerista da Lígia Testa, né? As meninas que estão aqui conosco, a Josi Mengaia, a Fernanda Carvalho, a Carol Coelho e a Maria Eduarda Clementina, a Duda Clementino, que é conhecida como artisticamente como Duda Clementino. Elas estão participando, não é, da nossa exposição virtual de artes visuais, onde é composta por 42 artistas. E nós estamos fazendo essas lives para que vocês, né, para que o público conheça um pouco mais do trabalho das nossas artistas e também para que essas lives fiquem aqui, né, no nosso canal e posteriormente as pessoas também possam estar conhecendo o trabalho de cada uma de vocês. Então, eu gostaria de passar a palavra para a Lígia. A Lígia, ela é galerista e foi a Lígia quem trouxe esse grupo de mulheres maravilhosas, artistas maravilhosas que estão aqui participando. Então, elas fazem parte da galeria da Lígia Testa. E já deixo aqui os meus agradecimentos, Lígia, pela confiança, pelo carinho, por ter trazido essas artistas, né, para o nosso grupo. E eu gostaria que você falasse um pouco sobre esse momento atual que nós estamos vivendo da arte, Lígia. Você aí em São Paulo, nós estamos aqui na Europa e vivendo esse momento único, né? Porque estamos vivendo juntos o mesmo momento. E anteriormente, antes da gente entrar aqui ao vivo, a gente estava falando exatamente sobre isso, sobre esse momento das dificuldades que a gente enfrenta para as vendas das obras de arte e, enfim, essas questões que a gente estava conversando. Eu passo a palavra para você falar um pouco sobre esse nosso momento. Por favor, Lisa. Ok, obrigada, Vanessa. Me senti muito honrada de estar com essas artistas fantásticas, sendo representadas, representando o país com a arte delas, né? Que não é uma arte do país especificamente, é uma arte que representa o mundo, né? É uma arte que pode, que vai bem em qualquer lugar do mundo, eu quero dizer. E também honrada de perceber que nós estamos no lugar certo. Eu acho que hoje existe uma profusão imensa de atitudes, assim como você tem feito, mas nem todas têm esse mesmo trabalho, essa dedicação, esse aspecto curatorial levado a sério. E isso é muito importante. A gente deve isso a elas, né? Deve isso para quem já está completamente estabelecido em plena maturidade artística e também com quem está em desenvolvimento. Então, acho que você fez um trabalho muito bacana, tem feito um trabalho bacana e isso é muito relevante, né? E essas quatro artistas em especial, né? Eu acho, nós estamos falando, né, da Josi, da Carol, da Duda e da Fernanda. Eu acho que elas são pessoas que têm um estilo próprio, cada uma tem o seu estilo próprio e bastante
personificado, né? Quer dizer, você olha uma obra, você sabe bem já identificar que aquela obra é daquela artista. E como a gente estava falando no começo, é o que elas sabem fazer de melhor na vida, sem dúvida. Elas já demonstraram isso, né? Eu percebo porque elas são acompanhadas na minha página, elas são vistas, elas são procuradas, é uma arte que encanta as pessoas. E eu acho que todo esse trabalho, como a gente estava dizendo antes, o momento é difícil, nós estamos num momento complicado, eu acho que o mundo inteiro, né, a sociedade mundial adoeceu, e adoeceu mesmo, e no Brasil a gente está passando um momento muito delicado em relação a tudo e em relação à arte especificamente. A arte não tem sido importante no país e nós temos que continuar batalhando. Então, mesmo que as vendas não estejam em alta, o que nós gostamos de fazer, nós galeristas, marchãs, curadores, nós amamos, como comentamos há pouco, a gente pode desistir todos os dias, mas alguma coisa traz a gente de volta no dia seguinte, todos os dias também. E elas, né, as artistas, os artistas de maneira geral, os bons artistas especialmente, né, o que eles sabem é fazer boa arte. Então, a gente não pode escolher outra coisa para fazer que não seja isso mesmo. E o mundo nunca precisou tanto de arte. Então, graças a Deus, se essa arte não pode ser ao vivo, lotando as galerias, os museus, etc. e tal, que ela aconteça virtualmente. E já comecei a pensar que, em relação a algumas visitas, talvez seja até muito mais interessante. Já tive em locais vendo algumas obras de arte que me perguntaram: o que você sentiu ao ver essa obra? Eu falei assim: olha, eu quase não consegui ver, eu quase não consegui chegar perto, eu fui empurrada, ou era tanta gente na frente, ou era tanto flash. E eu acho que o virtual vai ser algo que não vai acabar, mesmo passada a pandemia. Então, que a gente se acostume a isso e que faça isso cada vez melhor, mais bem feito, para realçar essa arte delas, né? E para que a gente colabore cada vez mais para que isso faça bem para o próximo. Claro que todos nós queremos vender, claro que todos nós queremos isso, os artistas e nós também, mas eu acho que a arte tem uma coisa maior que isso, que ela vai além de querer vender, ela vai amenizar o caos do mundo. Então, ela se sobrepõe a um trabalho, a qualquer outro trabalho. Você pode. Eu passei 30 anos trabalhando numa outra área, né? Onde eu ganhava bem, mas ficava ali. Hoje não, hoje a arte é aquela coisa que você enxerga. Existe um ganhar, mesmo que não seja um ganhar dinheiro. Eu acho que a arte serve para isso. Então, eu cumprimento o seu trabalho, cumprimento você pelo seu trabalho e cumprimento essas artistas pelo trabalho maravilhoso que elas têm. Obrigada, Lígia. E isso me deixa muito contente, porque um dos pontos que eu zelo muito é a questão do respeito pela obra de arte e pelo artista, né, Lígia? Então, quando você me fala, Vanessa, é muito importante o trabalho que você faz, a maneira que você faz. É exatamente isso. Eu acho que a gente, quando pega uma obra de um artista, e até mesmo que seja virtualmente, como foi essa galeria que a gente está fazendo agora, quer dizer, a obra não veio para minha mão, né? Vocês estão cuidando das suas obras, mas o cuidado que a gente teve de separar, de colocar na parede, a maneira como vai ser apresentado, mesmo sendo virtual, eu acredito que o artista, ele tem que ter o respeito de todos nós. Então, quando eu estou fazendo o trabalho, eu faço esse trabalho pensando de se fosse eu, se eu fosse artista, como que eu gostaria que me tratassem, né? Então é por isso que realmente eu invisto meu tempo, invisto o amor mesmo. É por amor mesmo à arte, por conta disso que você falou, Lígia. A arte cura, ela nesse momento nos trouxe foi um oxigenar da alma, né? A arte. Então, quando eu vejo as pessoas, às vezes, quando não dão tanta importância para a arte, eu fico me perguntando,
o porquê, né? Porque nesse momento que a gente viveu, foi o que mais se usou foi a arte, seja a música, seja a dança, sejam as nossas exposições virtuais, né, de obras de arte. Uhum. Então, isso daí foi algo implacável, porque todos os dias a gente recebe mensagem de pessoas falando isso. Nossa, que bacana, que coisa boa que tem isso que está chegando na minha casa. A galeria foi super elogiada. As obras de vocês, né? Cada uma daquelas obras tem comentário, alguém comentou, alguém perguntou, mas é aquela história. A pergunta fica e sempre a curiosidade, e eu tenho a mesma dúvida que a sua, Lígia. Será que é só a questão do medo do preço? Ou existe uma outra forma de pensar a arte nesse momento? Como que a gente vai poder fazer essa transição, né? Porque é uma transição que nós estamos vivendo, de galeria presencial para galerias virtuais, e como você citou, essa questão do virtual, eu não acredito que ele saia mais. Não vai sair. E aí eu pergunto, vocês, meninas, como artistas, o que vocês acham dessa questão do virtual? Quem gostaria de falar primeiro? Eu posso falar. Pode falar, Duda. Então, não sei se você tem a minha história, eu acho, a Lígia tem, tanto a Lígia comentou. Eu sou artista, mas eu sou artista há pouco tempo, porque... E realmente, quando a gente fala de arte, eu tenho muito claro isso, a arte salva. Eu acho que a arte me salvou nesse período de pandemia, porque eu descobri a arte pouco antes da pandemia. Uma viagem a trabalho, eu descobri a arte. Mas, voltando à questão do digital, o meu mundo é muito digital. Eu trabalho numa multinacional de tecnologia, eu sou executiva de vendas numa multinacional de tecnologia. O que eu vejo e o que eu ajudo meus clientes no dia a dia é a eles se digitalizarem. Então, é disso que eu vivo no plano A, né? Porque a arte, ela é um plano B que cada vez vai tomando lugar do plano A, mas ainda é um plano B. Então, eu vejo que o digital e a tecnologia é um caminho sem volta. A gente tem que entender isso como um caminho sem volta. Talvez a pandemia tenha acelerado de forma muito radical esse processo, mas é um caminho sem volta. A gente tem que... É mais um canal, é mais uma mídia que a gente tem que usar a nosso favor, né? Quando você fala em digitalização, principalmente na arte, você fala de uma democratização muito grande. Essa variedade de canais, tanto canal físico quanto canal digital, todos os meios que a gente está criando, né, que a gente fala os omnichannels da vida, como a gente chega no nosso colecionador ou como do apreciador da arte, o canal digital é importantíssimo. Então, assim, eu acho, lógico, que todos nós estamos sentindo muita, muita falta contato físico, e graças a Deus, esse final de semana eu estou aqui em São Paulo e eu estou vendo que a coisa está voltando, eu estou realmente muito mais otimista, mas o digital é inevitável, Vanessa e Lígia, essa é a minha opinião, não sei o que as meninas acham. Obrigada, Duda. Quem foi que falou que também gostaria de falar? Eu. Por favor, Josi. Eu. Então, eu acho que como vocês falaram, é inevitável mesmo, né? Porque fechou tudo, parou tudo, mas eu nunca trabalhei tanto. Porque, no fim, você se vê... você se vê dentro de casa e corre para aquilo que você gosta de fazer e você acaba mesmo produzindo uma coisa atrás da outra, né? Termina uma série, já está com vontade de começar outra. Então, de certa forma, essa reclusão ajudou a gente, a mim, principalmente, a focar mais na pintura, entendeu? Então, eu não sei, eu criei mais foco, a Lígia sabe que eu comecei um pouco antes da pandemia com ela, e era assim, né? Era muito, a gente se baseava mais em exposição presencial mesmo e tudo, mas com a pandemia mudou isso, mas eu vi que mudou para o bem, sabe? Porque eu me foquei mais, e me dediquei mais. Então, não vejo isso sendo uma coisa assim de preocupação. Para mim, foi até bom. Né? Eu acho que é uma fase assim que a gente tem que se adaptar. E daqui para frente,
como a Lígia falou, não tem volta. Não, Duda trabalha com isso, ela sabe que realmente é a coisa mais fascinante você montar uma exposição que muito mais gente vai poder ver, porque você faz uma coisa que limitada à sua cidade, ao seu bairro, sabe? E numa coisa assim, a nível assim de mundo, é muito fantástico isso, né? Então, eu acho que... Não tem como mudar, é verdade, Josi. É incrível. E o que eu também falo, assim, é uma exposição como essa, o link está disponível, né? Então, as galeristas como a Lígia e até mesmo os artistas que estão participando, que tenham site, eles podem pegar esse link e colocar ali, né? Para divulgar, para ter outras pessoas. Porque o meu público é um, e cada um tem o seu próprio público. E quando você pega esse link ali, você está levando todo mundo junto. Isso é uma coisa. Lígia manda para todo mundo, que é da lista dela e tudo. E cada artista também divulga para todos os conhecidos daqui e os conhecidos de fora. Então, é assim, é uma oportunidade que mais pessoas podem ver a sua arte, sabe? E de uma maneira mais fácil, porque e não é só com a arte, não. Eu acho que você vê, hoje em dia, se você vai numa loja física, chega lá, não tem um artigo que você viu na loja virtual deles. Exato. Então, assim, online tem tudo hoje em dia. Mas se você for na loja, não tem aquilo que você quer. Ah, isso é só online. Então, o futuro é online. Não tem jeito, não tem volta, não. Estamos a facilidade que é. A compra de arte hoje parece que online está algo em torno de 85%. Isso é uma coisa muito gritante. Uhum. E um dado que me chamou demais a atenção... Pena que eu não guarde os números, mas era coisa de 10 milhões, algo assim muito absurdo, o número de visitas ao Louvre durante o ano de 2020 da pandemia. Quer dizer, talvez muitas pessoas dessas jamais teriam condições de visitar. E elas podem ver. Então, simplesmente, assim, a tecnologia permitindo alguma coisa que talvez muita gente nunca tivesse a possibilidade de ver. De ver. Isso é fantástico, a gente tem que valorizar demais isso. Isso é muito interessante você tocar nesse assunto, porque em 2014, eu criei um dos nossos projetos aqui em Viena, é o Museu Virtual da Gente Brasileira. O que é o Museu Virtual? Eu cataloguei aqui em Viena o que é que nós temos do Brasil, porque nós temos aqui acervos indígenas, nós temos acervos de mineralogia, enfim, botânica, tem várias coisas. E quando eu comecei a perceber esses departamentos dentro dos museus aqui europeus e que o brasileiro não tinha acesso, eu comecei a catalogar isso para que os pesquisadores no Brasil, professores, gente, o salário do professor no Brasil não permite, infelizmente, que um professor compre uma passagem para vir conhecer em loco um museu desse. Então, se você tem esses acervos disponibilizados, é um material riquíssimo que o professor vai enriquecer o seu conhecimento para passar para o seu aluno extra aquilo que tem no livro que foi escrito por alguém, é uma opinião dele própria, né? Exatamente. Então, eu comecei a fazer isso em 2014. E o museu, o qual a gente tem a parceria, que é o Velte Museu, eles resistem muito, né? Porque o pessoal que trabalha com museologia, antropologia, enfim, determinadas áreas, eles ainda estão resistindo a isso. Eles estão bem resistentes a essa situação. E agora há pouco, antes da gente fazer a nossa live, eu estava num almoço também, um almoço ajantarado, com a antropóloga, né, do museu, que é a doutora Cláudia Gustavo, e até ela mandou boas lembranças para vocês. E ela disse que foi incrível, porque a última reunião que ela teve com o diretor, que ele é resistente a isso, pelo resultado do festival, que a gente vem trazendo através da galeria, das lives, né, das questões virtuais que a gente está, ele já está quebrando esse pensamento do virtual não ser algo tão bom. Ao contrário, eles estão começando a perceber que isso complementa aquilo quando não se pode fazer presencialmente. Então, isso me deixa muito contente, porque alcançamos o nosso objetivo. Então, vocês, sim, junto comigo, provamos, inclusive, que é viável, né? É isso aí. Então, isso aí vai, é essa direção que vai ser tomada.
E eu vejo que cada vez mais essas instituições, Lígia, vão estar nos apoiando. E para que isso aconteça, a gente tem que estar dentro desse papel muito organizado. Então, quando a gente pede que o artista tenha seu portfólio, né, Lígia? Eu não sei se você passa por isso. Tenha seu portfólio organizado. Passa, né, Lígia? A Duda pode falar depois sobre passa isso. Passa por isso, passa. Olha, eu vou confessar, eu passo com elas todas, com eles, artistas todos, e estou passando por conta do meu acervo agora. Que eu deveria estar com ele todo preparado e estou, olha, sofrendo com isso. Então, é o que você falou, acho que é um caminho, mesmo que as pessoas menos tecnológicas ou que se acostumaram menos com isso, mesmo que elas sejam convencidas por conta da pandemia, da situação atual, não importa. A hora que voltar, vai voltar, mas isso vai estar junto. Vai estar junto. Entendeu? Isso vai estar junto. Não tem isso, não tem mais volta, né? As coisas podem voltar ao normal, as pessoas, claro, vão colocar o Cobra aqui na Pinacoteca, vão colocar o meu sonho, vou trazer o Caribé aqui para Campinas, vão, né? Tudo isso, tudo bem, mas o virtual vai continuar. E cada vez mais forte. Eu acho que vão conviver. E eu ia acrescentar aqui que, na verdade, a palavra é democratização. E mais que democratização, o digital exige um novo conhecimento. Assim, na tecnologia, a gente fala muito hoje em dia do analfabeto digital, que é um outro nível de desconhecimento que a gente vai ter que vencer. As pessoas vão ter que se digitalizar para poder fazer parte do novo mundo, assim. Por quê? Exatamente. Porque essa tecnologia que está democratizando esses vários aspectos que vocês estão falando aí com muita propriedade, na minha opinião. Uhum. Né? E a preocupação, tem né, razão. Duda, com toda a razão do que você fala, é justamente isso, porque a minha preocupação a partir de agora é que vão existir artistas, grandes artistas, maravilhosos artistas, que não estão se preocupando, inclusive, em se organizar para viver esse novo mundo, porque é um outro mundo. Esse mundo virtual é um outro planeta mesmo que criaram. Então, se a pessoa não estiver acostumada, não estiver organizada para isso, essa pessoa vai se perder, vai ficar para trás. Então, nós, como curadores, como machãs, pessoas que estão à frente de coleções e tudo, Lígia, nós temos que ter esse papel também agora, de meio que cutucar, não é? Os nossos artistas, para que eles também tenham esses sites organizados. Porque os artistas que não tiverem os sites, é muito importante a gente frisar isso, os sites organizados da sua própria obra, né, com seu portfólio, individuais. O colecionador quer isso. Ele quer isso. Ele quer. Ele fala que eu posso ver o site da pessoa, posso ver o portfólio da pessoa, ela tem um catálogo. Exato. Né? Isso só amadurece o artista, deixa o artista mais forte, mais profissional. É isso. E o outro ponto, Lígia, é que não esqueçam que o lado virtual, como a Duda falou, né, da questão da democratização, e para a gente democratizar isso de uma forma a internacionalizar isso, é necessário que esteja pelo menos inglês. Perfeito. Não só pensar fazer português, porque quando sem você dúvida. Faz em português, sem você dúvida. Limita seu espaço. Então, às vezes o artista não quer investir, por exemplo, num bom tradutor para ele traduzir o seu site, a sua biografia, mas isso agora é muito importante. Então, essa live que a gente faz com os artistas é exatamente para isso, porque a gente conversa aqui e manda o recado para os outros que vão nos assistir depois, né, Lígia? É verdade. Então, a gente vai mandar um coração agora para a nossa tradutora Irene. Ela traduz para a gente, uma Cris. Um beijo, Irene. A nossa tradutora da galeria, né? Irene, obrigada. Obrigada. Nós vivenciamos isso, Vanessa, porque... eu fiz a curadoria e a Duda foi a produtora de uma exposição que, aliás, é uma, aquela que eu conversei com você. Sim. E tem um nome interessante, que agora eu esqueci.
Nós que habitamos o mundo alheio. Nós que habitamos o mundo alheio. Foi uma exposição só de artistas mulheres, né? E, bom, eu falo inglês com as pessoas da arte todos os dias, mas a minha conversa, eu jogo no Google, tiro do Google, coloco no Google, tudo mais. Agora, a hora que você apresenta isso, não pode. Não pode. Existe um perigo de ter uma bobagem ali, como tinha em todos os nossos textos, né? Isso é muito normal, né, Lígia? Acontecer, isso é normal. Mas quando você vai apresentar, por exemplo, para um museu, ou quando você vai trazer para um espaço onde a pessoa não fala a nossa língua, ela não está entendendo que você está escrevendo aquele inglês porque você fala português. Eles não querem saber isso, né? Claro, claro. E, então, nós vivenciamos isso também. Como que a pessoa está lá na arte e vai dar crédito, ou em qualquer... Desculpa, eu estou citando isso, mas qualquer marketplace internacional de galerias, como ela vai dar crédito? Ela olha uma coisa e tem um erro ali. Né? Ela fala, puxa vida, esse pessoal, quer dizer, aonde se foi traduzido isso? Né? Isso é muito bom. E são os toques, né, Lígia, que a gente deixa aqui para os artistas, que é bom você estar conversando também, porque quando a gente exige isso, porque não é uma exigência de imposição, é uma exigência para que o artista ele seja valorizado como a gente enxerga. Porque quando eu enxergo a obra da Josi, da Fernanda, da Duda, da Carol, que são artistas maravilhosas, que são as que estão aqui presentes, mas, logicamente, todos os outros que estão participando da nossa exposição têm o mesmo mérito, me dá dó, às vezes, quando alguém me procura e diz assim, eu gostaria de conhecer o trabalho, e você procura, cadê o site? Né? Ou você chega no Instagram do artista e lá está misturado a vida pessoal do artista com o trabalho dele. Então, tem que realmente separar um pouco. Vez ou outra, a gente, claro, coloca uma coisa de uma reunião ou de alguma coisa, mas quando o artista tem um perfil mais voltado para a área da arte, aquele que visita, ele sabe, é artista, sabe? Então, sim, sem dúvida. Então, esse também ele não é alguma coisa e nas horas vagas ele é um artista. Exato. Ele tem que se dizer artista antes de tudo. Antes de tudo. Né? Exato. Eu sou uma artista e também sou uma executiva da área de TI, Vanduda. Ela é minha. Mas você vai passar isso, porque é uma coisa que você já está bem cada simples. Dia mais firme. Mas eu acho bacana isso. Fora que acompanhar a evolução, gente, não tem nada mais gratificante. Eu vejo, às vezes, eu não sou de comentar muito, porque ainda tenho alguma dificuldade com algumas coisas. Eu, da tecnologia, hein? Não tenho com algumas redes, tenho com as outras, mas estou estudando. Mas eu vejo algumas obras, às vezes, eu falo, gente, como mudou isso? Como esse traço está mais interessante? Como tem menos informação e mais surpreendência nessa imagética, nessa arte, né? De todas elas, de todas. Então, é muito gostoso perceber isso, né? Muito. E aqui, olha, nós temos a Duda, do Rio, a Fernanda, em Campinas, a Carol, que está agora no Ceará, é isso? Em Fortaleza, Carol? Eu moro em Fortaleza. Sou pernambucana. É pernambucana. E a Josi, que veio de Hong Kong para cá, passando antes em Nova York e no Rio Amazonas. Então, nós estamos aqui bem representadas com essas meninas. Bem Brasis, né? E uma coisa interessante também, né, Lígia, é os recados que elas têm trazido nas suas obras, porque a Fernanda, por exemplo, o tipo de pintura que ela faz, né, ela traz de uma maneira muito interessante também o recado, né? Nossa. Fernanda, você poderia falar um pouco a respeito do... Como que você se inspira? Porque eu vejo que você está sempre dentro de uma temática que acontece no dia a dia, seja violência da mulher, seja aquele, por exemplo, meu amigo X,
Essa obra eu achei. Não, o Amigo X é de matar, é de matar. É das coisas mais tristes e mais belas ao mesmo tempo. Porque eu preciso falar uma coisa da Fernanda. Fala. Eu acho que a Fernanda, vou roubar a fala dela, depois ela fala, mas tá bom, ela pega aquelas. Você vê aqueles, né, bonequinhos, aquela coisa felizinha, bonitinha. Você olha assim, você fala assim, ai. Né? São várias criancinhas num barco. Ai, tal. Que gracinha, né, Liz? Ai, que graça! Nossa, por trás daquilo existe o Mediterrâneo sufocado de gente se afogando. Ela consegue transformar... Oh, desculpa, emocionei. Ela consegue transformar um tema, os temas sociais, em algo leve. Sabe? Isso é de uma arte impressionante. E depois Fernanda. Que eu recebi, Lígia, depois que eu recebi, roubando o tempo dela, hein, Lígia? Depois que eu recebi a obra da Fernanda, né? Toda vez que eu entrava no metrô, que eu via o assento do lado vazio, eu falei, ai, meu amigo X, prazer conhecer. Sério, é uma coisa trágica, mas que me trazia assim, meu Deus, a gente nunca pensa numa coisa dessa, mas a gente tem um amigo X, invisível, né? É claro. Então, durante não, as nossas crianças têm tido uma infância triste, porque eles têm os amigos X grudados com eles. Com eles. Né? Mas Fernanda. Mas favor, Fernanda, agora. Bom, primeiro eu tenho que agradecer a Vanessa. Fernanda, você né? fala agora 2 segundos correndo. Então, primeiro tenho que agradecer. E realmente, assim, essa questão, por exemplo, do amigo X, né? É, eu acho assim que o meu trabalho é bem isso, assim, é o que a gente vive, né? E eu acho assim, agora é um período que a maioria das pessoas estão vivendo o mesmo momento, né? De uma forma geral. Então, por exemplo, no caso do Amigo X, o que eu comecei a ver? Ele foi feito no ano passado. Essa volta em muitos lugares, né? Não só no Brasil, das crianças para a escola. E eu vi aquelas imagens de círculos desenhados com giz no chão, né? Para cada criança ficar ali na sua bolinha, cadeiras com X. E vendo aqui na minha casa também, minha filha, né? A questão da socialização é uma coisa assim que eu privo assim, muito, muito. Eu acho que a escola é isso, né? Então, a falta dos amigos. Então, daí, através desses personagens, tal, eu acabo passando isso que é o que a gente está sentindo, né? Então, é mais isso. Eu acho assim, o meu trabalho é muito aquela coisa do momento mesmo. É o que está passando, o que está acontecendo no mundo e na minha vida também, né? Então, e acabo fazendo esses desenhos quase que para, né, tirar essa tristeza de dentro de mim. Então, é muito isso, eu acho. Mas se a gente pega, por exemplo, tem artistas como Marcelo Grassman, o Egas Francisco, tem vários artistas que tratam as tragédias, as dramaticidades, né? O Flávio de Carvalho, mas eles tratam como o drama, como a tragédia mesmo, né? Você faz uma coisa que você pega e torna aquilo leve. Então, a sua arte está nisso, fortemente, em tirar, você não deixa de dizer, a fome existe e ela é cruel, o amigo X é cruel porque existe um vírus, o Mediterrâneo, as fugas dos refugiados, a vida dos refugiados é um pavor, é uma coisa que ninguém merece passar. Isso existe, não vai deixar de existir. Mas você pega aquilo e fala, gente, não podemos deixar de olhar isso. Mas vamos olhar com um olhar um pouco mais leve, sem deixar de saber que isso existe. Né? Então, eu acho que isso tem um mérito muito grande, muito grande. Ah, muito obrigada. Fico feliz. E aí já também estava falando... Ops. Então, estão me ouvindo? Ah, sim.
A Lígia estava falando também uma coisa, essa questão dela acompanhar o desenvolvimento da gente, né? Então, eu acho isso muito legal, porque assim como a Duda, eu também comecei... Eu sou arquiteta, então eu trabalhei 10 anos com arquitetura. E eu comecei a fazer arte foi em 2019. Então, é uma coisa super recente que eu comecei a trabalhar com artes visuais. E isso junto com a Lígia, né? Que foi em 2019 mesmo que eu entrei em contato com a Lígia. E ela falou uma coisa, que é essa questão de que acompanhar o nosso desenvolvimento. Mas o que eu acho legal é que não só acompanhar, mas ela também influencia no nosso desenvolvimento. Porque eu totalmente sou ainda leiga nessa área, né? Então, o que, que acaba acontecendo? Toda vez que a Lígia fazia uma leitura da minha obra, eu via o que estava interessante nela e tentava manter. Então, quer dizer, não é só um acompanhar, eu tenho que agradecer muito, porque é uma questão de influenciar mesmo, sabe? De uma maneira muito positiva e muito rica foi para mim. Está sendo para mim. Que coisa, né? Boa ouvir isso, muito gostoso. Obrigada. Essa parte é a parte que se faz com muito amor, sabe? Com paixão, com... Porque é um retorno, é um retorno. A moeda é esse retorno, ponto. Né? É muito. Lígia, é uma troca enorme. Eu me atrevo a dizer que eu só continuei por causa da Lígia, porque a Lígia me encontrou um dia. Verdade, e falou: nossa. Vai que eu estou vendo alguma coisa. E aquilo me encorajou de alguma forma muito bonita. E é hoje verdade, você vê essa mudança. É. Você mesma consegue ver essa mudança. Vejo. É incrível. Que coisa boa. É tão bom, né, Lígia, ouvir essas nossa. Coisas. Nossa. Carol, cada uma tem um seu lado específico, né, Lígia? Porque você trouxe um grupo de mulheres maravilhosas para a nossa exposição. E eu fiquei muito grata, né, por esse momento. E pela diversidade também que foi trazido. Por exemplo, a Josi é muito específica na questão da aquarela, mas é uma aquarela... totalmente diferenciada de aquarelas... Completamente. Tem visto por aí. Mas vamos lá para a Carol. A Josi já falou um pouquinho. Vamos lá para a Carol. A Carol... Mas vem... depois a gente volta um pouquinho para falar da obra da Josi. Sim, com certeza. Da Duda também. Então, também. A Carol, ela traz aquele colorido maravilhoso do nosso Brasil. Eu vejo isso, Carol, porque eu sou nordestina, não é? Então, esse lado colorido, quando eu vi tua obra, eu tinha certeza que você ou era nordestina ou estava com influências do Nordeste, porque quando a gente está no Nordeste, a gente sente muito isso. Porque eu vou contar um segredo aqui. Eu não pinto, eu sou aquela que me atrevo de vez em quando a fazer alguns quadros. E quando eu pinto em Viena, na época do inverno, os meus quadros saem uma coisa. E quando eu estou no Brasil, é outra personalidade. É inacreditável, sim. É inacreditável. Então, eu vejo muito isso, Carol, nas tuas obras. E agora, essa semana, eu vi que você postou uma obra que eu acho que foi A Força. Uhum. Tem uma índia, não é? Não, uma índia, é uma onça. É uma onça com uma... Isso, uma... é lindo de morrer. Linda, linda, linda essa obra. Linda. E aí, o que eu vejo? Você já está numa nova fase. Da fase que você mandou para o festival, para fora, quer dizer, você meio que está saindo dessa questão de pandemia, né? E parece que as coisas estão florindo, que as flores começam a aparecer em tuas obras. Aí eu queria que você falasse um pouco a respeito das obras que você mandou para o festival e desse novo momento que você está nos apresentando. No início da pandemia, eu pintei uns 12 quadros, mas eles eram todos muito diferentes do que eu faço. Muita gente olhava e fazia assim, não era seu, Carol, achavam lindos, mas eu fiz abstrato, eu fiz flores com xadrez, eu fiz coisa que eu nunca tinha feito, assim, com cores frias, sabe? Isso é muito interessante, parecia assim que eu estava falando. Uhum. O lockdown aqui em Fortaleza foi muito forte, né? Sim. E parece que foi um jeito assim, de exorcizar aquilo ali que a gente estava passando. E aí, de uns tempos para cá, foi voltando as cores por si só. E aí, essas mulheres também foram modificando, elas estão mais... Desde que eu fiz a série Mambembe, eu percebi que está mais na brincadeira, na leveza. Né? Eu acho a minha arte extremamente pernambucana. Eu tenho esse traço do pernambucano, é muito forte. Não tem jeito de eu fugir dele.
Só nessa série que eu fiz aí no início do lockdown, que... Mas aí cada dia tá voltando, tá ficando mais leve, mais, tô voltando a cor, a brincadeira mesmo, assim, a coisa mais fluida, sabe? Sim, sim. E isso é muito bom, né, Carol? Porque parece que o nosso espírito, ele está recuperando de novo. Porque sim, realmente foi uma coisa assim, parece que nos, não foi que só nos prenderam dentro de casa, a gente também, nós nos prendemos dentro da gente mesmo. Não sei se isso aconteceu com vocês. E tudo. Esse ano teve coisa que eu não consegui produzir, gente. Eu não consegui formatar projetos, assim, que junto, paralelo ao festival, eu sempre estou fazendo alguma coisa. Mas esse ano eu não consegui, eu foquei só no festival. Não fiz nada mais, nada além. Então, tem algumas coisas realmente que falam, Carol, como você falou. Você vai colocar para fora. Eu acho que a Carol, ela apresenta uma... Eu gosto de todas as obras dela, estou com 6 na galeria que nem retratam especificamente a mulher, acho, gosto demais, mas essa arte, dessas que estão na galeria, até já falei para ela, quero passar isso para os novos suportes, né? Prato, jogo americano, echarpe, acho fantástico. Agora, a mulher que a Carol retrata... É a mulher... Eu espero que a Carol seja bem feminista, como eu espero que todas as mulheres do mundo sejam, né? É a única maneira que a gente tem de fazer com que um dia esse mundo seja nosso, que a gente não pegue emprestado para viver no mundo. Porque eu acho que toda mulher que soubesse que souber a definição de feminismo, ela vai querer ser feminista, né? Então... A mulher da Carol é uma mulher forte, que se permite qualquer coisa, que se permite. A mulher que a Carol põe na tela, no papel, é uma mulher soberana. É a mulher que tem o mundo dela. Entendeu? E isso eu acho importante. Ela não está pegando emprestado o mundo do homem. Então, é aquela mulher que, se ela quiser fumar, ela está ali fumando, se ela quiser estar grudada com a onça, ela está, ela é altiva, ela é soberana, e mais do que tudo, ela tem o mundo dela. Ela não está pegando nenhum mundo emprestado. Então, ela passa isso é forte, né? Eu estou querendo trabalhar com todas elas numa coisa nova e com mais alguns artistas também, que eu estou cada vez mais interessada nessa coisa da arte ser acessível para as pessoas. Sim. Então, de repente, aquela tela está caro para alguns, então a pessoa vai ter gravura. Vamos fazer essa coisa da gravura ficar muito forte, do fine art, para as pessoas perceberem que aquilo é arte, né? De repente, a gente ter isso impresso, passar para você comercializar em Viena, a gente desenvolver... eu tenho uma pessoa como você em Berlim, outra em Milão. Então, a gente pode fazer isso. Eu acho que todas elas têm uma obra com muita personalidade para a gente levar para frente. Já anotei até aqui, viu, Lígia? Algumas coisinhas que surgiram para a gente conversar, mas aqui a gente está ao vivo. Eu também vou conversar depois. Segredos uma coisa fazem que... parte dos negócios. Eu tô com Oi, Carol. Aqui também. Eu também estou com uma coisa para a gente conversar. É para conversar. E aí vou ligar para a Lígia no final. Aí vem a questão da Josi, né, Josi? Que a gente estava falando também. Com o lado diferente das aquarelas. Porque normalmente a gente vê a aquarela com aquela cor muito branda, aquela coisa, não é, Lígia? Aquela Sim. coisa muito tradicional. Pincelzinho, daquelas tonalidades de cor assim, bem aguada, né? Bem leve. Aguada. Aquarela, né? Aguada. Mas aí vem a Josi, quando eu peguei aquele material, eu falei assim, gente, isso é uma fotografia, será que a Lígia não me mandou errado? Juro para você, Lígia. Aí depois eu fui, olhei mais o trabalho da Josi, né? Aí eu falei, não, gente, isso aqui é aquarela mesmo. Aí chamei o marido e falei, olha esse trabalho aqui, isso aqui é o quê? Ele falou, fotografia.
Então, Josi, é interessante porque as pessoas, quando não conhecem o seu trabalho, ligam essa pintura maravilhosa a uma fotografia. Então, eu fico aqui pensando, o que, que a gente poderia estar colocando? Porque a Lígia até chamou atenção e eu compartilhei no story lá no Instagram. Isso não é foto, isso é uma aquarela. Uhum. E algumas pessoas ficaram assim, nossa, é aquarela? Eu pensei também que era fotografia. Então, isso daí é um trabalho, Josi, que eu acho que todos vamos ter que fazer, esse é um esforço nosso, todo em conjunto, de mostrar que aquilo lá, que essa obra não é fotografia, é uma aquarela. Talvez você faça alguns vídeos pintando, não mostrando passo a passo, mas pintando mesmo, assim, vídeos caseiros, pequenos, mostrando sua mão, alguma coisa assim, para que a pessoa entenda, porque quem entra no seu perfil acha que é fotografia. Porque as pessoas não têm a tendência a ler o que está lá discriminado e falado, porque lá no seu perfil e todos os lugares que a gente colocou a técnica, a gente colocou as medidas, né? Colocamos tudo, mas as pessoas às vezes não se dão o trabalho de ler tudo. Então, tem que ser feito algo que mostre. É pintura, não é fotografia. É, ficam presos na imagem, né? Ficam presos. A pessoa fica presa na imagem, não observa o que foi feito ali, né? Exato. Mas a minha pintura é assim, ela é muito colorida, porque eu também morei em lugares tão coloridos como vocês, do Nordeste. Eu não consigo fazer uma coisa assim muito cinza, muito bege, muito... Não dá, entendeu? A luminosidade que tem no Brasil, eu acho que puxa isso da gente, né? Uhum. Essa vontade de você pintar o amarelo, amarelo, azul, azul. Então, é assim, no fim você acaba o quê? Imitando a natureza, que a natureza é assim. Ela é luminosa, ela é brilhante, ela tem essas coisas todas. E agora a parte do detalhe, do detalhamento, que eu fui muito minuciosa. Eu até tentei no começo fugir disso, sabe? Fazer uma coisa mais solta e tal. Mas não dá, é da minha natureza. Eu vou fazendo, e na hora de... Eu poderia parar nas primeiras três pinceladas, mas eu tenho que continuar. É assim, aquele processo que eu falo, tá ruim, tá pronto. É desse jeito. É um perfeccionismo oriental, é uma coisa impressionante. Ela é perfeccionista. E não é só na pintura, é nas outras coisas. Ah, é nas outras coisas. Ela mostra, ela manda pra gente, às vezes, alguma coisa, ela enxerga coisas. Ela é uma caçadora de sacis. Ela fala, olha, aqui tem isso, aqui. Agora, a Josi, eu agora estou começando a me desvencilhar um pouco dos reflexos de água, que eu acho que isso é uma das coisas mais fantásticas que ela tem para acostumar com os vestígios do tempo, que é a nova fase que ela está. É linda. Não, e eu estou já apaixonada, já não sou só dos reflexos e ponto final. Que não... É assim, se eu fosse definir a Josi, a pintura da Josi, é uma técnica que é só dela. E se alguém perguntasse o que ela faz de diferente na aquarela, eu diria que aquilo que as pessoas fazem em uma semana, a Josi leva 2 meses. Então, aí está a diferença, 2, 3 meses. Então, quando você olha aqueles reflexos, mesmo um que ela fez, uns reflexos de água em verde e vermelho, é uma coisa espetacular, né? É algo de alguém perfeccionista. Sim. Então, você pode ver, os animais são assim, e agora os vestígios do tempo, quer dizer, ela escolher alguma coisa que o tempo desgastou, envelheceu, né, enferrujou, tirou a tinta, é nisso que ela está passando, e com muito detalhe. Fizemos uma exposição, e como eu sei que exposição muitas vezes não vende bem, falei isso pro filho dela, olha, vem cá, eu quero que você saiba que nós vamos fazer a exposição, nós vamos entrar em exposição, mas vai Campinas inteira na exposição dela, não significa que a gente vai vender, não é garantia de venda,
Pois a baixinha de todas as obras. Vendeu, vendeu, Lízia. Pois, mas foi assim, um absurdo. Eu lembro da Heloísa. A Heloísa não participava, ela só embrulhava. Ela só passou a noite embrulhando. Que coisa boa, gente. Olha, eu fico tão feliz de ouvir isso, porque isso é um incentivo também, né, Lígia, para outros artistas que estão nos assistindo, que estão, às vezes, até assim, perdendo as esperanças mesmo, sabe? Mas teve um lance muito forte em apostar também no Fine Art. É. Sabe? A pessoa, às vezes, falava assim, puxa, não posso mesmo, e a Josi tem um preço muito bacana. Mas tem gente que não pode nem aquele bacana, porque bacana é subjetivo, né? Pode ser bacana para mim. Brasil. Isso não acontece só no Brasil, Lígia. Então, eu deixo aqui bem claro que às vezes as pessoas dizem, ah, porque lá na Europa... Não, também nós estamos passando pela mesma situação e eu acho que esse fine art vai ser algo que vai ser mais... Vai dar mais possibilidade para essas pessoas, isso, né? Deixa eu falar uma coisa. Quando eu faço aquarela, quando eu pinto aquarela, eu geralmente pinto pequeno. Eu não consigo fazer uma aquarela grande, porque fica aquele aguaceiro que depois eu não tenho controle, não tem condição. Então, minhas aquarelas são pequenas, a Fine Art faz isso, dá a chance para a pessoa ampliar o tamanho que quiser, entendeu? Desde que a grande vantagem que eu tenho é que meu filho é um ótimo fotógrafo, então ele faz essa parte da fotografia que sem ele eu não poderia trabalhar com Fine Art. Porque você tem que ter alguém que te dê, que te faça uma foto excelente para você poder ampliar. Porque se você for tirar, você pode tirar a foto, serve para muita coisa, menos fine art, né? Exato. Então, tem isso. A pessoa tem que ter... Pode pintar no tamanho que for. Então, tamanho não é documento, no caso. Documento. Mas a fotografia é. Então, a pessoa tem que... Pode pintar muito bem, levar meses pintando, mas se o fotógrafo não for lá e caprichar naquele clique, você não faz nada com a sua pintura. Você não faz. Em termos de fine art, não faz. Então, tem que pensar um pouco nisso também, que a fotografia, junto com a pintura, ela faz um duetozinho bem afinadinho, sabe? Então, essa é uma outra, a mesma outra coisa importante. Para exposição virtual, se também não manda o arquivo no... Também. Nossa. Funciona. Exatamente. Exatamente. Claro. Parte. Então, eu acho que a gente faz, pinta, faz a arte. Mas o fotógrafo é um grande artista, porque ele que vai dar oportunidade a gente mostrar isso. Entendeu? Perfeito. Beijo, filho. Olha ela fazendo a propaganda do filho também. Pois é. E aí a Duda falou aqui também da parte tecnológica, mas não falou ainda um pouquinho, né, Duda, da questão da sua própria arte. Eu às vezes eu fico ali em off, mas eu estou acompanhando a arte de vocês. A Duda agora ela está muito puxando o desenho nos riscos, né, Duda? Isso, na verdade, tudo começou exatamente com os desenhos. E aí, e é muito legal vocês falarem de fotografia, porque eu acho que o que define a minha arte é, primeiro, a questão dois aspectos, né? A questão da evolução dela e a questão da generosidade. Eu não escondo, e na verdade isso fica muito claro até na minha página do Instagram, que eu me inspiro em quê? Em fotografias. Então eu busco as fotografias para poder fazer a minha arte. Então, assim, quando a gente fala de fotografia como arte, muito legal a Josi puxar esse ponto, é que ela vem, a minha arte vem de uma fotografia. E foi quando comecei a desenhar e olhar e falar, olha, isso aqui, não, eu não copio, meu desenho não é nada realista, mas é super inspirado, né? Então, quando eu falo que é generoso, é porque é uma homenagem que eu faço a cada um daqueles fotógrafos que trouxeram a inspiração para mim, né? Às vezes até mal compreendido, porque eu já fui mal compreendida nesse sentido, tá, gente? Isso é importante falar. Mas são artes completamente diferentes. E a questão do traço, realmente, eu estava me distanciando e, de um tempo para cá, eu falei, não, eu gosto do desenho, eu gosto dessa minha temática. Aí eu acho que a Lígia até define melhor do que eu, de cidade,
de movimento, de fluxo, e é isso que eu tento retratar. Não sei se... E assim está evoluindo o meu trabalho, e de uma forma generosa. E quase uma brincadeira, porque quem vai na minha página do Instagram fica olhando a foto e o meu desenho. Então, você gera uma comparação que é quase um jogo dos sete erros, mas que, na verdade, é o que me inspirou, muito claro, não tem muita clareza, muita transparência a quem eu estou homenageando e como a fotografia realmente me inspira, né? Sei, Lígia, assim, a Lígia ela faz uma leitura fantástica. E, em relação à Duda, eu queria falar mais um pouco sobre o conteúdo, né? Eu acho que ela é muito forte no conteúdo hedonista, né? As obras delas são alegres, não tem nada escondido atrás. Tem uma... escondido, que eu digo no bom sentido, tá? No caso da Fernanda, por exemplo. No caso da Duda, é uma coisa assim. Acho que até nasceu dessa forma. Ela estava passeando num domingo em Marré, entrou numa loja de arte e falou, eu vou ser artista, eu vou comprar. Ela teve um faniquito, uma intuição, comprou papel, comprou tinta e falou assim, eu quero ser artista, eu vou pintar. E ali nasceu. Então, quando ela acha fotos, né? Então tem uma pessoa olhando um palácio com uma bexiga na mão, ela tem essa coisa forte. E um dia eu pensei, falei, puxa, eu gosto tanto desse tema, que é o Dolce Far Niente, né? Eu vou pedir para ela desenvolver isso. E pensava na arte da Duda exatamente como eu sentia quando criança, a coisa das piscinas, das praias, que para mim aquela coisa de piscina, sol, verão, sempre foi uma coisa mágica, né? Aquele burburinho, todo mundo falando, aquele cheiro de bronzeador misturado com água de sal, aquela coisa de verão, né? A obra dela passa isso, fortemente. Então, e mais uma coisa, se a gente pensar que a fotografia é a oitava arte, né? Ela só foi reconhecida como arte depois do cinema, que é a sétima e que depende dela, porque muitos acadêmicos temiam que a fotografia roubasse o lugar da pintura, nunca roubou, né? Existem as duas. Então, é forte isso. E ela não faz... A leitura que ela faz tem muita personalidade, porque daí tem a história dela, o hedonismo dela, como ela vê o mundo dessa forma, né? Que seja até para fugir da tecnologia, que seja para fugir desse mundo que é um mundo cheio de zero e um. Talvez é binário, né? É binário. Né? Então, agora fugir... ele está ficando quantum, né? Ele está ficando atômico. Mas quando eu estava nele, ele era binário ainda. Então, para fugir desse mundo, ela vai para esse onde tudo é uma grande festa. E vai com a alma dela. Com essa alma que nasceu em Paris, no bairro do Marré, numa loja de tinta que devia ser fantástica. Moleskine. É verdade, né, Duda? Aqui na Europa tem algumas lojas que a pessoa que não é artista entrou lá, você tem vontade de ser. Não é. E foi um resgate também, na verdade, meu pai eu perdi em 2018. E isso eu tenho que falar sempre. E ele gostava de pintar, assim. Eu nunca me prestei muita atenção nisso. Mas ele gostava de pintar, ele era um militar, assim, então, mas ele estudou arquitetura, ele estudou matemática, ele gostava de pintar. E quando ele morreu, foi uma forma de eu também me aproximar dele. E acho que foi até uma coisa, eu não sou espírita, mas se alguém acredita em espiritismo, pode até ter sido um pouco isso, sabe? E a gente tem que pensar, se a gente não acredita em bruxas, elas existem, não é isso? Existe, olha eu aqui, cuidado. elas são muito especiais, né? Não que as outras não sejam, os outros artistas também são, porque eu não consigo trabalhar com um artista quando eu não acredito na arte dele. Eu Sim. tenho pelo menos uns 10 pedidos por dia para estar junto, para eu estar... Eu olho a obra e falo, olha, vamos esperar um pouco,
saio fora, se eu perceber que eu não posso trabalhar, que eu não posso falar, que eu não posso escrever um texto sobre aquela pessoa que emocione, eu não posso trabalhar, né? Então, eu quero demais que a gente logo tenha uma outra exposição e eu posso colocar mais artistas. Obrigada. Mas essas, elas trabalham comigo de uma forma exclusiva, né? Uhum. E isso é muito bom. Isso é muito gostoso, porque a gente está sempre... eu acho que é... Eu fico numa espécie de um... Eu tenho um compromisso com elas. Quando a Duda, de repente, chega lá e fala, o que é isso? O que a Duda fez aqui? Começou a trabalhar com abstrato, né? E eu falo, nossa, isso é muito bom. Ela não imagina como é forte quando o artista passa para o abstrato, né? É quando ele se solta. Tem uns que nunca mais voltam. E você fala, nossa, esse cara fazia abstrato, fazia figurativo antes. Então, eu vejo que todas estão num caminho muito promissor, muito promissor. E nós duas temos muito a aproveitar com a arte delas. Eu só tenho a agradecer que Deus nos coloca essas mulheres maravilhosas na nossa vida, né, Lígia? Esses artistas. Eu também. Eu só tenho a agradecer, porque... eles falam, porque me inspirei e tal, e eles me fizeram muitas coisas para me inspirar. E essa arte é como a Duda fala aí, né? Essas conexões que a gente tem, esses fatos que acontecem na nossa vida, e que através da arte a gente consegue resgatar essas dores que às vezes não conseguimos falar sobre elas. A gente transmite, faz com que uma explosão, como a Josi, às vezes faz essa explosão aí na aquarela, não é? Tirando daquele lado da mesmice. Gente, eu digo uma coisa para vocês, eu queria falar mais e mais e mais e mais, mas a gente chega aqui, que já está aqui um sinalzinho piscando que vai encerrar a nossa live. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a participação de todas vocês e dizer que as portas estão abertas. Eu espero que logo, logo a gente possa fazer algo presencialmente, que a gente consiga encontrar ou no Brasil ou aqui. Quem sabe a gente não faz um encontro lá na Galeria da Lígia. Nossa, seria fantástico isso. Não é? Fantástico. E depois podemos fazer, quem sabe, um encontro aqui também na Europa. É tudo uma questão de organização e a gente consegue, sim, fazer essas travessuras, né? Alguém quer fazer mais? Eu tô com um projeto para elas, que eu ainda não contei para elas, mas que eu quero dividir com você. Eu estou coletando dados ainda, mas eu quero dividir com você isso porque eu acredito demais em parcerias, demais. Eu também, Lígia. Já como aconteceu com a Duda, eu já tive problema por conta disso, todo mundo tem, mas eu não desisto, né? E acho que você sim, tanto que eu não sou uma artista, nós temos mais ou menos o mesmo trabalho, mas se a gente puder estar junto e fazer alguma coisa, é tão bacana. Ai, é tão bom. Entendeu? Então, eu tenho esse projeto que está nascendo e eu quero dividir com você, porque você está aí, nós estamos aqui, você pode divulgar essas artistas e esses produtos novos que eu estou pensando para elas por aí. Perfeito. Nós vamos falar mais. Olha ali a Josi. A gente, é só gratidão à Lígia e à Vanessa. Muito obrigado, gente, assim, a oportunidade que vocês estão dando e acreditando na gente. A Lígia, nosso amor, né? Porque... obrigada, gente. Muito obrigada. E obrigada a vocês também que nos assistiram. Essa semana estão mudando o site. Vou colocar o link da exposição na entrada dele para as pessoas já entrarem. Obrigada. Isso vai ficar muito bacana. Legal. O link está lá, é só vocês pegarem. Quem tiver site também pode pegar o link, não precisa pedir autorização. É uma forma de divulgar. Eu agradeço, tá? Um beijo bem grande para vocês. Beijo, queridas. Até a próxima. Tchau. Tchau, tchau.